Oi, meu nome é Kailane. Meu nome é Fábio Júnior. Vamos fazer um novo vídeo aqui para postar no Facebook. É mentira. Vamos fazer algumas brincadeiras com a gente. Vamos botar o palhaço. Se for, né? Que legal! Eu tô chorando. Vamos tirar. Só pra ser nós, hein? Aí. A gente vai aparecer, Kailane. E uma pintura. Olha, está sendo pintado. Ai, que legal. Não tirei. Mas vai aparecer lá em Nova York, hein? Aonde a gente tá? Cadê nós? Ah, no telão. Ela não é em Nova York. Não, Estados Unidos. Inglaterra. Inglaterra, tudo bem com vocês? Nós vamos no cinema. Ai, que legal, olha lá. É onde? Ela é em Nova Iguaçu. Que legal! Oi, gente, vocês estão me vendo? Meu nome é Kailane. Você já falou isso? Olha que a parte engraçada, gente. Se liga. Botou no Ai, rosto. Tá parecendo um ET. Agora que engraçado, cara. Olha que menino. Cadê eu? Olha. Deixa eu ir agora. Deixa eu ir agora, Fábio. Cominho. Ai, é pra cá, galera. Oi. Batata, batata, cara. Por que só você que aparece, palhaçada? Ai, eu coloquei dona. Aí eu tô dando cacheate. Que é isso? Deixa eu entrar.
ataque aqui da Bia depois. Olha, tá triângulo, a cabeça tá caindo. Vamos ficar normal agora, tamo normal, caindo. Deixa que eu faço a minha caricatura. Não. Aí eu vou fazer assim. E coloca! Vai deixar assim? Não, Fábio. Não, tá assim. Não. Ah, não sou ainda. Nós fazemos só pra comer aqui. Não, abre não! Tá com feio, mas... Cadê o controle da televisão? Cadê o controle? Gente, eu tô enjoada, tô com uma fadiga. Vê se o controle tá aí, gente. Sai down. Fala, se você tiver, você sentou em cima do controle, igual ontem. Sai daí. Não tá aqui. O controle tava aí, porque eu tava mexendo nele. Então, olha. Mete o pé daí. Tá aqui no caio, ó. Tá nada. Que tu botou pra cá. Ah, é. Tá aqui no meu... Tá aqui no cantinho. Ah, cara. Ah, vai ter que ficar mexendo só ali? Vai. Vai usar a cara dele. Vai usar essa merda. Tchau, gente. Acabou aqui o pessoal. Acabou. Para logo, mano. Nós estamos mal. Ei, meu olho. Ó, você e Carlano ficam quietinhos, senão vamos pro quarto. Olha como nós é bonito. Ih, não vai sair não. Carlano, fecha a porta aqui pra mim. Aiê! Chegamos de novo, gente. E a Carlano foi embora por causa que ela tá com fome. Ela é tão gordinha. Ela é tão gordinha que eu não consigo ficar sem comer. Vamos ver eu sozinho, depois a Kailane sozinha. Come aí, Kailane. Olha. A menina sozinha. Olha. Olha, Kailane. Pai, conheça todas as caricaturas para que depois sou eu. Tá parecendo um dente de cavalo aqui. Pessoal, gente, quem quer conversar comigo? Olha! Olha esse dente! Parecendo um sapo. Eu sou a Ingrid.
Gente, eu vou passar pra Kailane, que agora é a vez dela. Oi, gente. Aqui, ó. Só clicar uma vez. Aí. O da Roberta tem isso, não? O da Roberta tem isso, não, Kailane? Tem. Você não faz, um. Ah, ela tá cansada, ela tá com a minha. Sai, eu sofro, né? Você vai se mexer na boca do pano. Horrível, tira. Ah, Fábio. Que cara de bolacha. Tira. Não. Tira. Tira. Olha a cara de gorda. Olha a cara de gorda. Não, já é, né? Vai. Meu cabelo, gente, é muito bonito, né? É nóis tudo, olha. Gente, tchau, gente. Nós vai sair agora, porque é na hora que deu aspirar. Deu aspirar o sofá. Tá na hora de aspirar o sofá. Bia vai arrumar a casa e a Kailane vai embora comigo. Tá bom, gente? Tchau, tchau.